Fala galera, eu resolvi abraçar a causa da Ruth e ajudar 1.600 famílias. Por isso eu entrei no desafio Ruth Desapega e estou contribuindo com uma handboard de madeira feita pela Uga Buga, que faz um trabalho incrível de reaproveitamento de shape de skate velho e transforma em pranchinhas para você pegar altas ondas e se divertir. Essa handboard vai ser rifada e cada bilhete dessa rifa vai custar 10 reais. É um valor simbólico, mas que com certeza vai fazer enorme diferença na vida dessas pessoas que estão precisando de alimentos e produtos de higiene. Bom, essa corrente do bem precisa continuar, por isso eu te convido a doar, a repassar essa mensagem e a desapegar também para ajudar a Ruth Brasil nessa missão. Para saber mais informações, basta acessar rutcomunidade.org. Aloha!